Em um só canto do campo, Berguinho faz o toque no meio, vai chegando a equipe da ABC. Pedrinho fez o lançamento com o Berguinho, recebeu, finalizou! Gol! Pedrinho partiu na carreira clássica, de pé esquerdo, bateu, gol! Briga, toma um lindo chapéu do Pedrinho. Bate de letra, espetacular, tá na cara do gol. Paulinho tirou a galera, pênalti!